Ei você, estudante, já está sabendo da novidade? O Jaleco está de cara nova. A plataforma foi totalmente reformulada e está com um visual mais intuitivo e moderno. Com a página inicial mais organizada, você agora pode buscar por um assunto rapidamente e acessar o conteúdo por disciplinas, cursos, categorias, sistemas e vídeos, de forma simples e intuitiva. Também é possível continuar as videoaulas de onde parou e acompanhar melhor a produtividade dos seus estudos com um painel inteligente que contabiliza o conteúdo que você estudou. Além disso, o novo Jaleco tem o espaço Sala de Aula para você fazer anotações em um caderno digital e acessar com mais facilidades os materiais extras, como os mapas mentais, resumos e e-books. Jaleco, a melhor plataforma para o estudante de medicina. Oferece agora uma experiência única para o seu estudo. Para apresentar quem que é o Med Aula, para apresentar por que que a gente aprova tantos alunos, por que que é a nossa didática. Assiste uma aula com os tópicos principais que são cobrados na prova. Depois você vai para uma apostila, com uma apostila no tamanho ideal, com mais de 7 mil questões comentadas. E mais toda a nossa retaguarda com flashcard, com simulados, com provas por especialidade, com aplicativo. Né? Nós estamos aqui para mostrar que você tem uma outra opção para você se preparar para a prova de residência. Meu Deus, será que eu vou fazer isso o resto da minha vida acadêmica nos próximos 30 anos? Quando eu me aposentar, o que é que eu vou ter deixado de contribuição para o meu mundo? E fazendo essa pergunta, eu não tive como sair da resposta. Não, você tem que fazer alguma coisa além da universidade. Você tem que deixar uma contribuição para o mundo. Você tem que transformar a sua pesquisa em alguma coisa que seja útil fora da universidade. Ei, quer aprender inglês de verdade, sem sair de casa? Como assim, sem sair de casa? Além das aulas presenciais, a Top English também oferece aulas online. Mas essas aulas gravadas não funcionam direito. Independente de ser aula presencial ou online, na Top English você interage ao vivo com o professor. Eu posso fazer no celular? Claro, computador, celular, de onde você estiver, no horário em que você escolher. Descomplique e venha finalmente aprender o inglês que você tanto espera. Vem pra Top English! Boa tarde a todos. Em nome da Liga Acadêmica de Saúde e Biotecnologia da Universidade Federal do Vale do São Francisco, dou as boas-vindas a todos os participantes do primeiro simpósio de Biotecnologia do Vale do São Francisco. Esse é o primeiro evento organizado inteiramente pela LASBTEC, ao vivo e gratuito. Nosso evento está sendo patrocinado por o Biotecnologista, Wirebook, Med Aula, More Program Academy, Biominas, GemVet Studies, Top English, SA, Morangos, Jaleco, Hoje Papelaria e Cursal. Para a nossa palestra intitulada Potencial Farmacológico dos Fungos, convidamos a doutora Virginia Svedese. Possui doutorado em Ciências Biológicas, mestrado em Biologia dos Fungos e graduação em Bacharelado em Ciências Biológicas, todas realizadas na Universidade Federal de Pernambuco, UFPE.
Atualmente é professora adjunta da Universidade Federal do Vale do São Francisco, Univasf. Tem experiência na área de micologia, atuando principalmente nos seguintes temas: citologia de fungos filamentosos, controle biológico de pragas, utilizando fungos entomopatogênicos e associação com extratos vegetais e processos biotecnológicos, produção de enzimas, antagonismo, envolvendo a utilização de fungos endofíticos de plantas da Caatinga. Gostaríamos de informar que a presença dos participantes inscritos será contabilizada via credenciamento na plataforma Eventree ou através do formulário. E aqueles que tiverem no mínimo 75% da presença nas palestras irão receber o certificado após o término do evento. As dúvidas que surgirem durante a palestra serão respondidas nos comentários. Desejamos a todos uma ótima palestra. Olá a todos e a todas. Eu sou a professora Virginia Michele Svedese. Atualmente faço parte do corpo docente do Colegiado de Ciências Biológicas da Universidade Federal do Vale do São Francisco. Bem, atualmente eu trabalho com pesquisas envolvendo o controle biológico de pragas usando fungos entomopatogênicos e também trabalho no isolamento de fungos endofíticos e análise do seu potencial biotecnológico. Bem, gostaria de agradecer ao convite da comissão organizadora do primeiro simpósio de biotecnologia do Vale do São Francisco e espero que todos vocês aproveitem essa nossa conversa, que hoje será sobre o potencial farmacológico dos fungos. Bem, imagino que todos nós aqui vocês já ouviram falar sobre fungos. Então, os fungos são organismos que possuem um reino à parte, um reino exclusivo, chamado de reino fungi, e estima-se que existam de 2,2 a 3,8 milhões de espécies de fungo na natureza, certo? Sendo que destas, apenas 120 mil espécies estão descritas hoje na literatura, ou seja, ainda há um vasto reino a ser descoberto, tá? Os fungos são divididos, né, classificados de acordo com suas características, divididos em vários filos. De modo geral, aqui eu trouxe para vocês alguns exemplos das variadas formas que os fungos podem ter. Então, eles podem ser chamados de fungos microscópicos, que são esses aqui, que são os fungos vistos apenas sob o microscópio óptico, tá? Tem os chamados macrofungos, que são esses fungos que podem ser observados a olho nu, né? Então, conhecidos como cogumelos e orelhas de pau. Mas há também os fungos que são microscópicos, que são as leveduras, tá bom? Então, quanto à sua constituição celular, sua formação, os fungos também podem ser divididos em dois grupos, os chamados fungos filamentosos, micro e macrofungos, e os fungos unicelulares, que são as leveduras. Nos fungos filamentosos, eles recebem esse nome porque são formados por filamentos. Esses filamentos são chamados de hifas. As hifas, elas podem se unir para formar um micélio, e esse micélio pode se organizar em micélio especializado para formar novas estruturas, como é o caso aqui do exemplo do fungo macroscópico. Na verdade, essa estrutura maior é chamada de corpo de frutificação e nada mais é do que o rearranjo desse micélio para formar essa estrutura. Então, a gente pode observar que os fungos podem ter variadas formas e variadas constituições, tá? Na biotecnologia de fungos, esses fungos que estão aí a ser descobertos ou os que já são descritos, eles podem ser utilizados para serem avaliados quanto ao seu potencial biotecnológico. Mas o que vem então a ser a biotecnologia? Bem, biotecnologia compreende a manipulação de micro-organismos, incluindo os fungos, manipulação de planta, de animais, visando a obtenção de processos ou produtos que sejam de interesse da sociedade,
Né? Então, ou seja, todos esses organismos podem ser utilizados industrialmente e trazer algum retorno para aquela sociedade. Normalmente, esse retorno vai ter um valor econômico envolvido, tá? Então, esse esquema aqui que eu trouxe para vocês foi retirado aqui deste artigo, tá? Publicado em 2009 na Fungal Diversity pelo Dr. Hyde e colaboradores, onde os autores mostram 50 formas diferentes de explorar os fungos industrialmente. Tá? Então, esse esquema que eu gostei, achei bem didático, vamos explorar aqui um pouquinho dele. Bem, então tudo começa, lógico, né, com acesso a essa biodiversidade. Então, a partir de isolamento, a partir de identificação desse fungo, é possível acessar essa diversidade. Após a identificação, que pode usar técnicas morfológicas, moleculares e tantas outras, chega-se então a identificação dessa espécie e então começar a buscar novas aplicações para ela. Então aqui eles dividem essa importância biotecnológica nesses grandes ramos, como por exemplo, os fungos podem ser utilizados na lavoura, na produção de alimento, sendo ingeridos, né, como tal, a exemplo dos cogumelos comestíveis, que também movimenta milhões de dólares ao ano. Tem ainda os fungos que podem ser utilizados como novos compostos, né, para obtenção de novos compostos, como biofertilizantes, no controle biológico e também na indústria de cosmético e na produção de medicamento. E ainda o setor agrícola também movimenta uma parcela importante desses fungos utilizados na agricultura, para melhoramento, para biorremediação, tá bom? Então, realmente é um vasto campo de atuação desses fungos na biotecnologia. Bem, dentre todos esses campos, o foco de hoje da nossa palestra é exatamente a produção de fármacos. Então, queria saber, você quando entra na farmácia que se depara com aquela quantidade imensa de remédios, às vezes nem se imagina de onde está vindo aqueles medicamentos. Bem, grande parte desses medicamentos tem a sua origem como um micro-organismo, tá? Então, a partir do micro-organismo produtor, pode então ser feito o remédio semissintético. Então, muito do que a gente tem hoje de remédio pode ter sido a sua origem, ter sido microbiana, tá? E hoje vamos falar da ênfase nos fármacos produzidos a partir de fungos. Bem, o principal deles e com certeza o mais reconhecido fármaco de origem fúngica é a penicilina. Bem, a penicilina é um antibiótico mais reconhecido no mundo, sem dúvida, e teve o seu descobrimento em 1929 por um pesquisador e médico, aqui nessa figura mostrando, o Dr. Alexander Fleming. Bem, esse médico, ele já trabalhava na busca de algum medicamento ou processos que pudessem controlar as bactérias. Tá? Então, ele já trabalhava com bactéria. E conta-se que no final de semana em que ele passou longe do seu laboratório, placas onde ele tinha cultivado, né, as bactérias, essas placas se contaminaram. E ao voltar para o laboratório, ele observou que as placas tinham um mofo verde. E onde crescia esse mofo, a bactéria não crescia. Então, obviamente, para nossa felicidade, ele não descartou essa placa e foi então estudar mais a fundo aquele bolor. Então, a partir desses estudos, ele conseguiu isolar a espécie envolvida e descobrir que aquela espécie mantinha a sua capacidade de inibir a bactéria em todos os outros experimentos. E ali estava começando a ser descoberto o primeiro antibiótico natural que nós temos ciência. Bem, a espécie envolvida é uma espécie do gênero Penicillium, parecida com esta aqui da foto, tá?
Na foto, trouxemos aqui a imagem de um Penicillium Rubens, que está aí em estudo para saber se de fato é uma espécie dessa, a que foi encontrada lá primeiramente por Alexander Fleming. Então, as espécies do gênero Penicillium comumente se apresentam com colônias esverdeadas e seus conidióforos carregando fiálides que lembram um pincel. O fato é que esse fungo foi isolado e utilizado para produzir a penicilina. A sua produção industrial aconteceu em 1940. E esta aqui foi a estrutura química encontrada por Alexander Fleming. Mas ele não estava sozinho nisso. Outros dois pesquisadores se uniram a Fleming para poder estudar mais sobre essa penicilina e foram os responsáveis diretos por produzir, então, ou fazer com que a indústria tivesse interesse em produzir essa penicilina em larga escala. Então, esses dois pesquisadores, juntamente com Fleming, ganharam em 1945 o Prêmio Nobel de Medicina. Para vocês terem ideia da importância da penicilina na época, está aqui um cartaz que mostrava que vários soldados, né, várias vidas dos soldados da Segunda Guerra Mundial foram salvas graças ao uso da penicilina, né, entendendo que as infecções bacterianas não eram mais responsáveis por essa morte. Muito diferente do que aconteceu na Primeira Guerra. E aqui nesse cartaz da época, ó, agradecendo a penicilina por tantas vidas salvas. E aqui alguns de vocês já devem ter usado a injeção benzetacil. Então, essa é a formulação e o nome comercial da penicilina, que é utilizada ainda hoje como tratamento de diversas infecções bacterianas e sendo indicada principalmente no tratamento da sífilis, tá? Obviamente, depois da penicilina natural, houve também a produção da semissintética e de penicilina sintética também. Então, de fato, é considerado nesse momento o início dessa indústria farmacêutica que pôde observar que os fungos e micro-organismos, de modo geral, podem ser potenciais produtores de moléculas de compostos que podem devolver para a sociedade aquele serviço. Bem, o segundo grupo que eu trouxe hoje para vocês é o grupo das griselfulvinas, né, descobertas em 1939. Bem, esse grupo aqui de composto é um antifúngico que afeta o fuso mitótico da célula fúngica. É importantíssimo termos estudos sobre antifúngicos, especialmente porque, quando comparados com antibióticos, o número de antifúngicos disponíveis na prateleira é bem menor, até porque as similaridades da nossa célula com a célula eucariótica do fungo são muitas, o que dificulta encontrar um remédio que seja específico para a célula fúngica e não afete a célula animal, tá? Então, em 1939, conseguiram descobrir esse composto, esse fármaco, que é produzido a partir de outra espécie de penicillium. Dessa vez, a espécie envolvida é a Penicillium griselfulvum, tá? Então, também colônias esverdeadas, aqui, como mostra essa foto, e o seu conidióforo, lembrando o pincel. Bem, a produção industrial acontece em 1959 e pode ser encontrada nas formulações tanto de uso tópico também como esmalte. Então, Fucin é o nome comercial dessa griselfulvina, que é indicada principalmente para o tratamento das dermatofitoses. Essas dermatofitoses são exatamente, né, as impingens, frieiras, tinea captis, né, que afeta o couro cabeludo, tá? Então, a partir disso, podemos, então, utilizar um produto natural que é feito à base de fungo. Aqui está a estrutura química também das griselfulvinas.
Bem, as cefalosporinas, que pertencem à classe, né, dos antibióticos, foi um achado também que animou e muito os médicos da época. Porque, vamos lembrar um pouquinho, né? Em 1940 começou a produção da penicilina, porém algumas bactérias começaram a se mostrar resistentes à penicilina. Então, em 1945, quando se descobre uma nova propriedade, né? Um novo composto que poderia então ser utilizada nas bactérias que estavam se mostrando resistentes. Então, isso deu um ânimo a mais. Esse aqui, eu acho que também vocês já viram e até puderam, né, ter feito algum uso dele em algum momento, é o antibiótico semissintético cefalexina, né? Então, a cefalexina é um remédio que foi obtido, né, a partir das cefalosporinas descobertas pelo fungo. O fungo responsável pela produção dessas cefalosporinas foi o fungo Acrimonium crisógeno, tá? Na década de 60, esses medicamentos já foram produzidos industrialmente. E aqui está mostrando para vocês a característica macroscópica desse fungo, que as colônias podem ser esbranquiçadas, creme, tá? E aqui o seu conidiófero tão característico desse gênero. Então, foi uma verdadeira revolução quando se encontra um outro grupo de antibiótico para aquela época. Outro remédio, né, que trouxe uma revolução altamente positiva foi esse fármaco da classe das ciclosporinas. Bem, esse fármaco foi encontrado, né, descoberto em 1973. Então, o que é que acontecia? Um grupo suíço, né, farmacêutico, eles tinham como ordem para que seus representantes recolhessem amostras de solo nos mais diversos locais em que eles visitassem. Então, esse grupo fazia um screening, ou seja, uma seleção de fungos que eles conseguiam isolar do solo. E um desses fungos que eles conseguiram isolar foi exatamente o Tolipocládio inflanto, aqui está o conidiófero dele, tá? Então, esses farmacêuticos, em 1973, conseguiram isolar esse fungo e fizeram uma seleção de atividades em que esse fungo poderia estar envolvido. E uma dessas atividades que conseguiu comprovar era atividade de imunossupressor, tá? Então, esse fungo tinha a capacidade de ter essa reação imunológica diminuída quando utilizado, certo? Então, a produção industrial desse medicamento aconteceu em 1983. Então, esses dois, só para exemplificar, esses dois tipos aqui de remédios que estão disponíveis, né, atualmente, com base na ciclosporina fúngica. O que é que acontece? Esses remédios hoje em dia são utilizados, né, indicados para prevenir a rejeição de órgãos transplantados. Então, imagina que até aquela época, um transplante de órgão era uma situação muito delicada, assim como é hoje. Porém, eles não tinham os remédios que pudessem ser utilizados sem ter uma alta efeito colateral, um efeito adverso. Embora a ciclosporina ainda possa causar alguns efeitos, de longe é a primeira escolha para os recém-transplantados, tá? Porque esses remédios foram a chave para que um novo órgão pudesse ser aceito no corpo e a sua rejeição ser diminuída. Então, foi uma revolução e é ele, juntamente com outras terapias, que garante que hoje um transplante possa ter sido feito e ter sucesso na sua realização, tá bom? Então, mais uma vez, uma estrutura revolucionária na medicina obtida a partir do fungo. Bem, um outro grupo de composto, né, de fármaco,
que temos disponível hoje é o grupo das lovastatinas. Então, tem uma história interessante, né, sobre essa descoberta. É que nessa época, né, de 1975, 1976, dois grupos farmacêuticos estavam em busca de fungos exatamente que tivessem alguma ação ou que conseguissem inibir a biossíntese do colesterol. Então, o que acontece? Um grupo de farmacêuticos japoneses conseguiram isolar, tá, do solo amostras de um fungo que eles conseguiram identificar como penicillium. Então, viram que o penicillium que eles isolaram tinha capacidade de produzir um composto que inibia a síntese do colesterol. Eles denominaram esse composto de mevastatina, tá? Então, um outro grupo farmacêutico que também pesquisava sobre essa propriedade dos fungos fizeram novas análises e conseguiram isolar espécies do Aspergillus terreus, tá? Que é esse aqui que eu trago para vocês na foto. Então, Aspergillus, ó, muito característico, né? Essa vesícula. E aqui a macroscopia dele semelhante, né? Muito a cor da terra, daí o seu nome. Então, o que acontece? Esses farmacêuticos, esse segundo grupo de farmacêuticos, conseguiram isolar os Aspergillus terreus e testar também para essa inibição do colesterol. Acontece que eles descobriram um composto diferente da mevastatina e um composto que tinha uma ação ainda maior. Esse composto eles então conseguiram identificar, tá aqui a sua estrutura química descrita na época, e definiram ela como sendo a lovastatina, tá certo? Então a lovastatina teve sua produção industrial em 1987, e é vendida, ó, com o nome comercial de Mevacor, vendida pela Merck, tá? Esse remédio está disponível na prateleira desde 1987. Obviamente, remédios sintéticos, né, foram feitos, e esse aqui, o semissintético, bastante reconhecido e utilizado, a simvastatina, como controlador dos níveis de colesterol, tá? Então, bastante utilizado também nessa terapêutica. Então, vejam que foi uma disputa, né, entre gigantes farmacêuticos e que na sua equipe tem pesquisadores que estão exatamente para fazer essa seleção e essas descobertas, tá? Nesse grupo aqui, trouxe para vocês para falar que é interessante conversarmos um pouquinho sobre o Plactaxel. Bem, essa substância aqui é uma substância antitumoral que foi descoberta e foi comercializada na década de 80, tá? O nome comercial dessa droga é o Taxol, vendida sobre essa formulação, Taxol, um remédio semissintético, né? Baseado, então, nessa substância que foi obtida primeiramente da árvore Taxus brevifolia, tá? Então, essa planta é de crescimento lento, é endêmica de algumas regiões, ou seja, para obtenção desse produto, né, dessa substância, era necessário, então, que várias plantas fossem, então, destruídas para a produção desse medicamento, mas é o medicamento de primeiro uso, de escolha, para o tratamento do carcinoma avançado de ovário, câncer de mama também e outros tipos de mama. Então imagine que foi também uma descoberta que movimentou bilhões de dólares, porque esse remédio é altamente eficiente contra esse tipo de câncer. Bem, mas aí existia também, por outro lado, que as plantas estavam, então, sendo destruídas e para a produção desse remédio era necessário produzir, desmatar muitas áreas, tá? Porque era necessário muito caule dessa planta para a produção desse remédio.
Então, de fato, foi uma descoberta importante, mas a busca agora era para sintetizar esse remédio e também para encontrar um organismo, um micro-organismo, que também pudesse ter essa mesma propriedade. E então, em 1993, Stirling e colaboradores conseguiram então isolar fungos endofíticos desta planta. Fungos endofíticos são fungos que vivem no interior dos vegetais sem causar nenhum dano. E já se tem relatos na natureza, né, na literatura, de que alguns fungos endofíticos possuem a mesma atividade que sua planta hospedeira. E foi a partir disso que esses pesquisadores quiseram comprovar ou testar se os endofíticos dessa planta também poderiam ter essa mesma atividade. O que aconteceu? Eles conseguiram identificar esse fungo, o Taxomyces, ó, o nome, Taxomyces andreani, e revelaram que esse fungo tinha sim também a capacidade de produzir o Plactaxel. Seria também uma nova enxurrada de produção, sem precisar estar desmatando tantas áreas. Mas aí o tempo se passou e o que aconteceu? Em 2013, para citar apenas um de vários artigos, colocou-se à prova se de fato aquele fungo isolado tinha capacidade de produzir o Taxol, já que até hoje não conseguiu se isolar ou produzir a partir desse fungo. Então, em 2013, ó, também outro artigo publicado na Fungal Diversity comprovou que, dentre outras análises, que de fato aquele fungo, o Taxomyces andreani, não era capaz de produzir, de fato, o Taxol. Seja porque até hoje a gente não tem metodologia adequada para fazer essa identificação, ou seja porque, de fato, o fungo não tem essa capacidade. O fato é que está em dúvida e está aberto que o Taxomyces andreani seja, de fato, capaz de produzir essa substância. Então, é importantíssimo que a gente tenha com isso em mente de que algo que era fortemente relatado lá atrás, por causa até de metodologias que se aplicava, tinha sido dado como um verdadeiro, hoje pode ter sido refutado. E isso acontece porque a ciência é dinâmica, tá? Então eu trouxe isso para vocês porque, de fato, vocês poderão ler em vários livros um exemplo de fungo endofítico produzindo o mesmo composto de sua planta. Esse é o exemplo clássico, tá bom? Então, o importante é que a ciência continue evoluindo e que a gente continue estudando e se atualizando, tá bom? Então, um outro grupo de produto que está nas nossas prateleiras são os chamados probióticos. Bem, os probióticos, eles são micro-organismos vivos que, quando ingeridos, podem, então, beneficiar o hospedeiro. Então, acredito que vocês, em algum momento, precisou tomar um desses remédios, que são chamados de remédios para recompor ou reconstituir sua microbiota intestinal. Esses remédios aqui, ó, nada mais são que essa levedura aqui, ó, Saccharomyces boulardii, que vocês podem observar aqui nessas fotos, essa levedura liofilizada, colocada em cápsulas e que a gente pode ingerir, pode fazer uso dela, que ela vai trazer benefícios. O benefício mais importante desse probiótico é que ela vai fazer uma competição direta com aquele organismo que está lhe causando algum problema intestinal. Então, eles competem, podem competir por nutrientes, e fazendo com que aquele organismo perca espaço e assim você tenha a sua microbiota restaurada, tá? Então, muitos de vocês também já observaram esses remédios na prateleira. E outro grupo de produtos que também estão disponíveis na nossa prateleira são as enzimas fúngicas, tá? A enzima fúngica que eu trago hoje de importância médica é a lactase, né? Então, esses remédios aqui, principalmente para aquelas pessoas que têm intolerância, né,
A Leite com certeza faz uso de um desses medicamentos que possivelmente estão aí e são de fácil acesso. Então, esses dois remédios aqui, ó, na verdade, são enzimas, né? Essa enzima chamada de lactase, que vai, então, fazer a degradação da lactose do leite e você consegue, então, você que é intolerante, consegue, então, ingerir o seu produto à base de leite sem nenhum problema. Na verdade, essa enzima aqui é produzida por um fungo, exatamente, né? A espécie envolvida é esse aqui, ó, Aspergillus oryzae, tá? Então, aqui com suas vesículas características, aqui fotos, né, da estrutura reprodutiva do Aspergillus e aqui a sua macroscopia. Então, a lactase aqui, que está vendida em cápsula e também pode ser outras formulações, elas são oriundas de um fungo, tá? Lógico que não é o fungo em si, mas sim a sua enzima, é o seu produto, tá? Então vejam como os fungos estão aí no nosso dia a dia sem a gente perceber. Bem, mas e aí, como é que esses fármacos chegam até as nossas prateleiras? Né? A gente fica se perguntando. Isso tudo começa a partir de pesquisas em laboratório, tá? São as chamadas pesquisas básicas, que são pesquisas fundamentais para o desenvolvimento de novos fármacos, como a gente tem visto. Bem, então em laboratório a gente pode fazer a seleção de linhagens para saber qual melhor linhagem, quais os fungos são produtores de determinado produto, né? Então vocês conseguiram ver isso de uma forma prática, né? Então vários pesquisadores farmacêuticos trabalhando para a indústria farmacêutica conseguindo fazer a seleção de linhagens promissoras, tá? Pode ser feito também pesquisa sobre a otimização de produção, ou seja, a gente pode mudar meio de cultura, temperatura, tá? O ambiente. Então, como e o que podemos mudar para otimizar essa produção e fazer com que aquele organismo passe a produzir cada vez mais, tá bom? Então, rapidamente, numa busca no periódico Scapes, a gente colocando, né, como um fator de busca palavras como metabólitos fúngicos, essa pesquisa nos retornou mais de 12 mil artigos nos últimos 20 anos, tá? Então, eu pesquisei a partir de 2000 para cá e encontramos 12 mil artigos que falam exatamente sobre a busca por esses produtos, esses metabólitos fúngicos. Uma busca também rápida por notícias de largo aspecto, podemos observar na internet reportagem com esponjas e fungos produzem substâncias promissoras contra câncer e malária. Esse aqui é um trabalho de pesquisadores da USP. E esse aqui, da penicilina ao tratamento de câncer. Esse trabalho sendo realizado pela professora Maria Antonieta Ferrata da Fiocruz, tá? Que usa, então, fungos para obtenção de produtos anticancerígenos, tá? Bem, aqui eu trago alguns exemplos de trabalhos que realizamos no laboratório. Esses trabalhos foram realizados enquanto eu também fazia parte do laboratório no Departamento de Micologia da Universidade Federal de Pernambuco, né? Grupo liderado pela professora Cristina Maria de Souza Mota. Bem, esse artigo aqui de Jadson Bezerra, nesse artigo nós então isolamos e identificamos fungos endofíticos da planta medicinal, né? Baurinha porficata, os fungos da parte aérea desta planta. Então fizemos a análise bacteriana, antibacteriana desses fungos. Então em laboratório, experimentos desse tipo podem ser feitos através da seleção em meio sólido, tá? Aqui uma foto para exemplificar, tá? Uma foto aqui de Pires para exemplificar como isso pode ser feito. Bem, então a bactéria de interesse você deve semear, deve ser semeada no meio de cultura específico
e em seguida discos de fungo serão inoculados nesse meio, previamente semeado com a bactéria, para então análise da atividade antibacteriana. Então, se vocês perceberem aqui direitinho, nos discos fúngicos, ao lado do disco fúngico, pode ser visto então o chamado halo de inibição, ou seja, aonde o fungo está, a bactéria não consegue crescer. Isso indica que o fungo está produzindo alguma substância que inibe esse crescimento. Percebam também que nesses dois aqui, as bactérias conseguem crescer ao redor desses fungos porque provavelmente eles não estão produzindo nenhuma substância antibacteriana. Bem, a partir disso, podemos observar aqui nessa tabela que os fungos, quanto à sua atividade antibacteriana, pode variar de espécie para espécie, e aqui os resultados mostram que uma espécie de penicillium, né, mesmo gênero daquele que foi descoberta a penicilina, no caso aqui o penicillium glabrum, foi o melhor produtor de atividade antibacteriana, tá? Então, isso é só um screen inicial. Já nesse outro trabalho, nosso grupo de pesquisa, dessa vez como principal autor Marília Gomes da Silva Santos, nesse trabalho nós avaliamos a atividade de fungos endofíticos isolados, dessa vez do cereus jamacaru, né, o mandacaru, quanto à capacidade de produção da L-asparaginase. A L-asparaginase é uma enzima bastante utilizada no tratamento de câncer, tá? Então, nesse experimento, fizemos também a primeira parte em meio sólido, esse meio dessa coloração é devido à presença da asparagina, e aqui o intuito era saber quais fungos cresciam no meio contendo asparagina. Para crescer, eles precisam, então, produzir a L-asparaginase, tá? Então, os fungos aqui, nessa vez, não vão criar halo de degradação ou de inibição, e sim ter a capacidade de crescer. Então, a gente também pode visualizar que alguns crescem menos, outros crescem mais. Depois desse screening inicial, foi feita, então, a análise da atividade enzimática em meio líquido. Esses resultados nos revelaram que alguns dos fungos, por exemplo, né, que tinham atividade em meio sólido, essa atividade não foi ou não foi continuada no meio líquido, né? Então, percebam que aqui alguns fungos não puderam ter suas atividades detectadas. Bem, nesse screening, um dos principais fungos que apresentaram atividade elevada foi o Aspergillus sidovi e o Aspergillus terreus, né? Então, como já vimos, o Aspergillus está lá bem envolvido na produção de vários compostos fúngicos, tá? Bem, como último exemplo, eu trago para vocês esse artigo de 2000, tá? Que descobriu um novo composto antifúngico, né? Então, falamos da importância de termos compostos antifúngicos também descritos, né, na literatura e disponíveis para o mercado. Então, Pelaz e colaboradores descobriram a enfumafungina, um novo composto antifúngico que foi descoberto a partir de espécies de Hormonema, um fungo endofítico isolado de Juniperus comunes. Então, esse é um composto recente, né, que ainda não está disponível nas nossas prateleiras, mas futuramente nós esperamos que esse produto esteja à disposição, né? Nós podemos perceber também que da descoberta até a produção industrial realmente é um longo caminho a ser trilhado, tá bom? Então, gostaria de agradecer mais uma vez por toda a atenção que vocês me deram. Obrigada mais uma vez pelo convite, espero que vocês tenham gostado e que tenham também deixado vocês curiosos sobre outras propriedades fúngicas, tá? Então, que essa curiosidade seja então aplicada para conhecimentos científicos e possamos descobrir
cada vez mais coisas novas e que a gente possa mudar a realidade e transformar muitas vidas, tá? Então eu deixo para vocês, finalizo aqui, deixo para vocês uma frase que foi atribuída a essa mulher, a essa cientista ganhadora de 2 prêmios Nobel, Marie Curie, tá? Então, muito obrigada e até a próxima. A LASBTEC agradece a participação de todos. Agradecemos especialmente a doutora Virginia Svedese por aceitar o convite para participar do nosso evento. Este evento está sendo realizado com o apoio da Universidade Federal do Vale do São Francisco e da Pró-Reitoria de Extensão. Lembrando que para os participantes inscritos que têm interesse em receber o certificado, é necessário realizar o credenciamento na plataforma Eventree ou através do formulário e participar 75% das palestras. Gostaríamos de avisar a todos que estamos realizando sorteios na nossa página do Instagram, @lasbtec. Não deixem de participar e fiquem atentos à nossa programação. Aproveitem!